Pessoal, beleza? Primeiramente, um abraço especial a todos vocês. Pra quem tá chegando agora e não me conhece, meu nome é Francisco, essa daqui é Mocinha. A Mocinha tá aqui só de boa. E hoje, tô passando aqui, primeiramente, né, pra agradecer também a questão da Alice por ter mandado pra gente aí mais rações. Gente, isso é muito bom, né? Isso é bom que ajuda a Natos a vender ração, né? E ajuda também aí a gente aqui a tá mantendo cada vez mais os cães, né? Então, muito obrigado mesmo, de coração, viu, Alice? Inclusive mesmo... Eu fui lá, né? Fui lá na loja buscar as rações e até conversei também com o Natson. Confere aí tudo que rolou.
Pessoal, hoje a gente tá aqui na Avenida JK, aqui em Francisco Sá. Tô aqui com meu amigo e irmão Nats, de longas datas. E hoje ele tá aqui fazendo a propaganda aqui da Qualisfit, né? Ração muito top que a gente vem usando aí nos cães já tem bastante tempo. E os cachorros aceitou muito bem, beleza? O telefone de WhatsApp é o mesmo, Nats? O mesmo telefone, viu, gente? Vou deixar aqui na descrição. Vocês entram em contato com ele pra poder adquirir a ração, né? Quem nunca usou, experimenta, né, Nats? É, faz um teste aqui. Inclusive mesmo tem aí, da linha mesmo Qualisfit, tem as rações também que são especiais, né? Inclusive para cães velhos. Sêmio, né? A ração sêmio. É para cachorro grande. É, cachorro pequeno porte, grande porte. Então você é bom, passa a saber um pouquinho em relação à especificação, porque às vezes seu cachorro precisa de uma ração especial e você nem sabe. Isso aí é muito importante. Essa ração que a gente acabou de colocar no carro foi um presente, gente. E quem mandou foi? Foi a Alice, gente, lá da Alemanha. Alice lá dos gatos, né? Alice, muito obrigado, que Deus abençoe grandemente a sua vida, né? Isso ajuda bastante. E além do mais, dessa vez veio até mais um presente também, que não é nem pra mim, né? Pra Débora, né? O Daco, gente, o cachorro dela. Então, junto da ração veio um também pra ela, que maravilha. Da outra vez que veio recebido, eu recebi pra Débora. E agora veio mais um. Boa demais, né? A gente só agradece. E aí, gente, é o seguinte, hoje eu vou estar resolvendo uns negócios lá em casa e tô querendo dar uma saída passear com os cachorros. Mas como é que sai, né, Nath? Hoje, gente, tá escaldante aqui no brejo. Olha só a situação. Tá muito quente. Aqui no brejo aqui é de jeito. Quando chove, chove muito. Quando faz frio, faz muito. E quando é sol, tudo exagerado. É tudo exagerado. Mas é isso aí. Alice, muito obrigado. Pessoal, siga a Alice lá no canal dela. Principalmente você cria gato, né? E também você, às vezes, que cria cachorro, mas tem uma curiosidade, né, Nath? Ela é bonita, bem cuidado, né? Ficou melhor que nós. É, aí eu vou deixar aqui na descrição o link do canal dela. Aí você vai lá, acessa, se inscreva, tá certo? E o seguinte, quem quiser ajudar o canal, compartilha lá na sua comunidade. Você que tem um perfil aí no YouTube, né? Cria lá um canalzinho, né? Posta alguns vídeos, caso você queira. E vai lá na comunidade e coloca alguns vídeos lá que o pessoal vai estar acessando com mais frequência, tá certo? Então é isso aí. Alice, muito obrigado. E agora vamos lá pra casa. Tamo junto. É isso aí. Bacana demais, né, gente? Então isso daí é muito bom, né? É bom que aqui na cidade também tem agora um local na onde vai vender ração, bem na Avenida JK. E isso aí é muito gratificante, né? Cada vez mais lojas, pet, que for vir aqui pra cidade, melhor é. Quem sabe futuramente a gente não tem novamente uma clínica veterinária, né? Quem sabe o pessoal que entrou agora na administração, mais pra frente, eles não veem sobre a questão de um canil municipal, ou até mesmo uma ONG aqui pra cidade, né? Então isso daí, se tiver futuramente, vai ser muito bom. Sai, abelha. Muito obrigado, Valice. Que Deus abençoe grandemente sua vida, a vida de sua família, a vida dos seus gatos, tá bom? E mais uma vez também, peço vocês pra poder estar visitando o canal dela, que tá aqui na descrição desse vídeo. Tá certo? Vai lá, deixa um like, comenta lá, vim pelo Cães Brasil, tá certo? Comenta lá, pra poder ela saber que vocês foram lá ver o vídeo dela. E o Tigrão, ontem ele foi pra casa de mãe, né? Ontem eu levei o Tigrão de volta, porque aqui ele tava uivando muito, porque não é acostumado com canil. Ele não é acostumado a passar por manejo que eu faço aqui, né? Que aqui eu faço o quê? Eu ponho o cachorro no canil, solto os outros. Depois eu pego aqueles que estão soltos, prendo e solto aquele, né, que tava preso. Então a gente vai fazendo esse manejo aí. Só que ele não aguenta ficar no canil. Quando coloca no canil, ele quer sair, ele fica uivando, e é ruim pra ele. Aí eu tenho que soltar ele. E aí, a partir do momento que eu solto ele, aí os outros têm que ficar presos. E lá na casa de mãe, o espaço no quintal é muito grande para ele. Então ele é acostumado a correr para lá e para cá. E no canil, como é pequeno para ele, aí ele não queria ficar, não. Então o que eu fiz? Levei ele de volta e eu fiz uma forma muito legal. Depois que eu fui pensar sobre isso. Antes eu estava colocando a caixa de transporte no bagageiro. Só que tinha que desmontar os negócios no bagageiro, né? Tinha que tirar aquele tampo e tudo para poder estar levando. Sabe o que eu fiz? Eu peguei o banco traseiro e simplesmente desloquei ele para frente. Que ele desloca e arma, ele vira assim, os dois, né? Os dois de sentar, a parte de baixo vira para frente e a parte de escorar vira para frente assim também. Então eles vêm tudo para frente, né? Eu peguei e pensei, eu falei assim, vou fazer o seguinte, eu vou pegar só o de baixo, vou destravar um só e jogar para frente assim, que ele levanta dessa forma. Aí ficou bom, que aí era que eu vou colocar a caixa de transporte ela já desce direto no fundo, né, na lata assim, normal, né, não fica em cima do estofado, porque em cima do estofado a caixa balança, fica balançando porque é fofo, né? Aí balança e já embaixo não, ela fica mais firme. E as duas laterais ainda firma mais ainda a
questão da caixa ela não ficar balançando. Então, gostei bastante. Não sei se vocês já fizeram isso, né? Você aí que tem um Golf Sapão. Não sei se você já transportou uma caixa de transporte dentro do carro, uma caixa de transporte grande, com o cachorro dentro sem ser em cima do banco. Né? Ou seja, na onde que fica o banco traseiro, você joga aquela parte para trás, né? Para trás, não, para frente, né? E coloca direto na parte de baixo. Então, deu mais, como se diz, comodidade ali para poder levar o cachorro. Então, hoje, o sol tá bem quente, estava querendo levar os cachorros para dar uma passeada. Vem cá, Barão. Levar os cachorros para dar uma passeada, mas, infelizmente, tá quente demais, gente. E nessa época, quando tá muito quente, assim, para sair com o cachorro, para passear, não é viável, entendeu? Não é viável porque você sai com o cachorro para passear, em vez do cachorro curtir o passeio, ele vai queimar as patas, né? Ele vai ficar estressado, entendeu? Ele vai cansar rápido. E não é viável sair com o cachorro quando realmente está bem quente, igual tá agora, né? Aquele dia não deu para me levar porque tava chovendo, né? E hoje não tá dando para me levar porque o sol tá quente demais. Aqui é tudo exagerado. Quando é sol demais. Quando é frio demais. E quando é chuva, muitas vezes é chuva demais. Então tudo demais, sabe? Não é aquele negócio balanceado, mas mesmo assim tá bom demais. Tá bom demais da conta, né? E aí, eu vou entregar pra Débora a ração dela. Tem uma ração que é pra Débora, né? Eu vou estar entregando pra ela. E também aí, a gente vai estar vendo em relação... Calma, mosquito. Mosquito chato. Os cachorros tá tudo doido pra poder ir lá pro fundo, lá pro lote, correr no lote. Mas infelizmente tem como levar esse cachorro lá no lote agora, não. Lá no lote, gente, infelizmente... lá no lote, infelizmente, o mato tá bem grande, entendeu? Então não dá pra levar isso lá agora, não. Mas é, o pessoal que veio acompanhando viu que eu plantei lá abóbora, né? E os pés de abóbora já nasceram, graças a Deus, bastante. Daqui uns dias vai ter abóbora aqui em casa. Eu queria que os pés de mamão também tinha nascido, né? Mas até agora não nasceu, não. Tomara que nasça, né? Vamos embora esperar pra ver. Aí, teve até... acho que foi até Luz da Madrugada que comentou primeiro plantar nos potinhos e depois plantar na terra, né? É uma ideia boa, né? Quem tiver mais ideia pode comentar aí, porque foi uma ideia bacana, eu gostei da ideia. Porque quando eu vou plantar, muitas vezes eu planto direto no chão. Na casa de mãe, ela faz assim, ela planta nos potinhos, depois que pega, que ela planta no chão, entendeu? Então acho que eu vou fazer é isso, que esse de dar doninho, né? Fazer as mudinhas lá, tudo, depois eu planto. Ó, valeu aí pela ideia, viu? Isso aí vai estar ajudando muito mesmo, né? E o seguinte, gente, mais uma coisa que eu tenho que falar com vocês aqui. Teve uma moça que comentou. Foi uma moça? Se não for engano, foi a moça que comentou, mas o comentário tá o nome de um rapaz, parece, né? É, já tem, acho que tem dois dias que eu respondi esse comentário, que é em relação à cachorra que cruzou com um cachorro vira-lata. Mas o seguinte, uma coisa muito interessante que eu quero falar com vocês aqui. Pelo que eu vi lá, é fila com pitbull, né? A fêmea já tem essas duas raças junto. É uma fila com pitbull. Ou seja, uma fila bull. Então, a cachorra já tem essas duas raças no DNA. Uma raça de pitbull, que é uma raça tranquila. E o fila, que você sabe muito bem, que o fila é muito bom para fazer proteção. Ou seja, é um cachorro que pode ter um comportamento agressivo para poder fazer proteção, né? Que é fila com pitbull, certo? E outra coisa, aconteceu que essa cachorra foi e cruzou agora, pelo visto, com vira-lata, né? Um sem raça definida. Vamos falar sem raça definida, né? Porque o pessoal, às vezes, fala sem raça definida, o povo não sabe o que é. Né? Fala SRD, muita gente não sabe o que é. Aí quando fala vira-lata, o pessoal sabe, né? Sem raça definida é cachorro que não tem raça definida, o nome já fala. Mas aí o que acontece? Acabou cruzando. Só que lá no comentário eu perguntei que dia que foi. Por quê? Porque eu vou falar com vocês aqui uma coisa, gente, muito importante. Tem vezes que a sua cachorra escapa, sai pra rua e tá no cio e acaba, infelizmente, um cachorro cruzando, né? Você viu ali que tá trilado e tudo. E aí, vai fazer o quê? Vai tentar separar na marra? Não, não pode forçar. Se forçar, o bicho pega. Esse não é o caso dela, né? Esse não é o caso lá. Mas o caso em questão é porque cruzou. Só que eu não sei que dia, não sei se foi recente, não sei se tem muito tempo. E aí acontece que tinha que resolver esse negócio. Se já tem gente para poder adotar os filhotes, beleza. Se não tem gente para adotar os filhotes, vai fazer o quê? Então, nesse caso aí, é bom. Aconteceu o caso... Como que eu falo aqui? Para resumir, primeiramente, né? Se eu for falar com vocês, para vocês, por exemplo, a cachorra cruzou. Se vocês irem lá na farmácia e comprar dia D e dar para cachorra, né?
muita gente faz isso, isso aí não pode ficar falando, né? Então não vou mandar ninguém fazer isso, mas é uma coisa que resolve também, ajuda muito a resolver, né? Mas o bacana mesmo é pegar o quê? Pega e leva pro veterinário. Leva pro veterinário, cuida no veterinário em relação a isso, que leva e fazer o procedimento correto para ela não pegar barriga, né? Porque aí é complicado. Imagina uma cachorra fila, que já tem no sangue pitbull, e ainda cruza com sem raça definida, automaticamente fila com pitbull, ela meio que já virou, né? No caso, meio que já virou sem raça definida, né? Porque já misturou as raças, então não tem uma definição exata de que raça que é. Mas no caso, ele já sabe, né, que já veio dessa procedência, né? E aí que tá, será que o pitbull realmente era puro? Será que o fila que cruzou também era puro, né? E vai que esses cachorros já tinham outras misturas também ali. Não as mistura para originar a raça, mas misturas depois que a raça já foi originada, né? Porque tem uma diferença muito grande em relação a isso. Tem muitas raças que antes disso veio muita raça para chegar naquele padrão e para. E tem gente que às vezes, sem querer ali, acaba cruzando com uma ou outra raça depois que aquela raça já foi selecionada. As qualidades já são aquelas, aí mistura com outras raças. E aí ninguém sabe o que vai ser no futuro. Se vai ser cachorro bom, se vai ser cachorro ruim. Às vezes dá cachorro bom, cachorro equilibrado, mas os filhos, os netos, podem sair com problema. Então muitas vezes você vê um cachorro bonito, um cachorro grande, um cachorro top, um cachorro equilibrado, e acha que os filhotes vão sair tudo daquele jeito, mas às vezes não. Por causa das misturas, que às vezes não foi bem estudado, entendeu? Então por isso tem que tomar muito cuidado. Agora nesse caso mesmo aí, como comentou, é porque já estava preocupado, né? Tem gente que realmente usa a questão da pílula, né? Do dia seguinte. Na cachorra, pra poder estar evitando isso aí. Mas tem outros procedimentos também que os veterinários fazem, beleza? Então o bom mesmo é levar no veterinário para poder ver qual o melhor procedimento para aquele animal. Porque talvez outro procedimento não dá certo. Para não pegar barriga, para não ficar prenha. Tá certo? Então é isso. Passando aqui apenas para falar com vocês em relação a isso. Então cuidado dos seus cães, principalmente quando estão no cio, para não sair na rua, porque uma hora ou outra pode acabar cruzando e aí o problema é certo. Tá bom? Mete um like nesse vídeo e te aguardo no próximo vídeo. E mais uma vez, Alice, muito obrigado pelas rações, e a de Débora já tá aí guardada para entregar ela. Tá certo? Tamo junto, forte abraço e te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. E o seguinte, gente, já pra você ver o problema que Nath arrumou aqui, gente. Agora que tava ali tirando as fotos com ele, ele tinha mandado um vídeo. Olha que lenhada. Como é que foi isso aí, Nath? Cara, foi um motoqueiro que tava cacetado aí. Pô, a moto, velho? Nossa, é doido. Cacetado aí, porque você é doido. E o cara machucou muito? Não, não machucou não. Ele vazou fora, velho. Mentira. Vazou. Mas ele passou por cima e colou do outro lado, né? Moço do céu. Foi em Montes Claros ou foi aqui? Montes Claros, né? Montes Claros. Mock City. Mock City, gente. É. Olha a alinhada. Bravo demais. Ô, gente, é o seguinte, falar com vocês aqui, nada, você não falou nada, não, mas qualquer coisa aí, o pessoal que mexe com lanternagem, que é Montes Claros ou fora de Montes Claros, quiser dar uma mão aqui em relação a essa questão, entre em contato com o Nath, o telefone tá aí, beleza? Ou então quem quiser mandar um pix pra ele também, pra dar uma força aí, negócio da porta aí, ó.
A gente agradece muito porque uma mão lava a outra e as duas mãos consertam a porta. Não é não, Nato? É verdade. Mas se alguém mandar, você vai receber, vai não? Com certeza. Ó, você vem empinou até aqui, Nato? Ou foi na, no, no encostar? No... Mas ninguém, assim, você machucou, não? Não. E o cara, moço, bateu o lenhão e se foi embora, velho? Eu não tava aí. Ah, você não tava? O carro tava parado? Tava parado. A moto aí, mano. Oxi, nossa. Então o carro tava parado e veio bufo. Você tá doido. Você saiu, só o presente. Eu vou fazendo, fez barulho. Ah, oh, meu Deus, é difícil, moço. É osso. Ó, oh, vou ali em casa ali. Sai curtindo o solzinho por enquanto. Tô vendo. Ah, é aquele bicho ali que enche, né? Ô, oh, se fosse na boca, tinha que vir 3 horas da manhã.